hoje, Minecraft Pandora. Eita, passei da câmera. Calma aí. Eu vou tentar sobreviver 24 horas sendo um vampiro. É, pra você que não sabe, no último episódio eu me tornei um vampiro aqui no servidor. Então, além de eu já ter uma armadura natural, sem mesmo estar usando nada, eu tenho algumas dificuldades, como fraqueza ao sol, e eu não posso comer comida, eu sou um vampiro. Mas todo esse problema, essa dificuldade, começou quando o Tuguin veio me ajudar a tentar sobreviver ao sol. Eu confesso que eu não achei o que eu queria, mas isso aqui é pra tapar do sol, tá ligado? Põe na cabeça. Aí, ó, vem pra cá. Tá amarelo? Tá amarelo! Tá, então volta, volta, volta. Tá, não, calma, calma. Eu tenho uma ideia de como sobreviver sendo vampiro, mas... É. Primeiro eu vou ler o meu livro, meu diário de vampiro que eu tenho ali, e daí eu falo contigo, pode ser? Pode ser. Ô, mano, faz uma sombrinha, mano. E tem? Deve ter, procura aí, dá, vai que ajuda. Papo reto, né? Valeu! Até que a ideia do Tuguin de fazer uma sombrinha não seria uma ideia tão ruim. Vamos chamar de guarda-chuva, sombrinha? Não sei. É uma sombrinha, né? Porque não é por causa da chuva, né? É por causa do sol, né? Eu quero uma sombra, uma sombrinha. De qualquer forma, vamos ver se existe alguma, porque eu já tô acabando com aqueles sangues que eu tinha, né? Umbrella. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, na realidade tem vários. O problema é que eles diminuem a minha velocidade. A parte legal é que existe versão roxa. Então eu só preciso de 3 ferros. Quem tá aí, parceiro? Seria bom eu ter os corantes. Que vai dar? Vamos ver. Corante azul que vira roxo que vira 2. Mas com 8 linhas eu faço 2 lãs, que faz 2 lãs roxa, que faz 3 carpetes. GG. Nós fazemos uma cabo do guarda-chuva de ferro. 1, 2, 3. E temos aqui agora um guarda-chuva. Mas eu vou ter que andar pra sempre com ele durante o sol? Dá pra bater com ele? Esse é o primeiro problema solucionado. O ideal agora seria eu aproveitar e dar uma lida nesse meu livro de vampiro pra saber o que eu tenho pra aprender. Enquanto eu vou treinando pra me alfabetizar, pelo amor de Deus, cara, pelo amor de Deus, eu sou vampiro, por favor, deixa o like no vídeo, eu sou vampiro, por favor, deixa o like no vídeo. Já deixou? Ó, vocês deixam o like no vídeo, senão aqui, ó. Oi, Serra, tudo bom? O que você tá fazendo aqui? Eu tô bem, mas você tá bem? Uai, eu só troquei minha skin aqui, rosa não combinava muito com o meu olho, eu decidi fazer vermelho, gostou? Ah, tá bom, é, sim, cara, ficou legal. Mano, vim te perguntar uma coisa, você teria algum encantamento pra armadura, essas coisas, alguma coisa que... Carreguei sem querer. Oi, para perguntar de novo? É, você teria algum encantamento pra armadura, tipo, unbreaking, proteção? O que você tá fazendo, cara? Oi, lagou aqui. Você pode perguntar de novo? Você tem algum encantamento pra armadura? Tipo, unbreaking, proteção? Vixe, pior que eu tenho nem encantamento, viu? Eita, pega aí. Aí é F, mano. Ô, LG, mas calma aí. Não é só seu olho, não, cara. O seu nick tá roxo. É, que é minha cor favorita, né? Que é esse barulho? Não sei. Ele tem uns ratos ali. Ô, Serra, toma banho, cara, pelo amor de Deus. Ô, cara, você que toma banho, mano. Falou. Ah, você nem tem Rick Roll. Roxo, vai, sai pra lá. Meu nome tá roxo? Meu nome tá roxo! É minha cor favorita! Bom, eu tentei pegar o sangue do céu pra colocar na garrafinha aqui, mas não deu certo, não. É que nem comecei a ler, ele apareceu gritando aqui na minha casa. Agora, deixa eu ler em paz aqui. Olha ele ali, ó. Eu troquei o botão. Peraí, cara, dá licença. Eu troquei o botão, vamos testar rapidinho. Oi? Eita, tá bastante sol, né? Pelo amor de Deus, eu quero um desse, me dá. Não, pera aí, não bate não, que gasta. O quê? Um guarda-chuva? Aham, um guarda-chuva roxo. Eu posso vender um. Tá, você cobra quanto? Faz o seguinte, me arruma uma coordenada de uma vila que tenha aldeões. Sem ser aqueles armadurados, sabe? Aí eu te dou um guarda-chuva. Eu nunca fui numa vila dessa, mas tá bom. Dá seus pulos, eu te dou um guarda-chuva. Tchau. Tá bom, falou. Bom, o guarda-chuva funciona. Ó, se eu tirar ele, fica amarelo a tela. O moço não vai poder entrar em casa não, cara. Desculpa, cara. Agora, pela bilionésima vez, deixa eu tentar ler meu livro. Terminei de ler. Aparentemente, conta sobre a história de um príncipe vampiro. E ele podia se transformar em uma criatura monstruosa. Mas... eu não entendi muito mais do que aconteceu depois. Ó, Dina, botei uns pets na sua casa lá pra você, tá bom? Eita, medo. É rato. Opa, pode falar. Tá. Ô, cara, primeiramente, encontrei. Demorou muito, eu tô sem comida. Mas eu encontrei as coordenadas, cara. Ó, anota aí. Ô, quem está me batendo, cara? Pelo amor de Deus. PVP. Ô, tô sem comida, cara. Pelo amor de Deus, vou morrer. Ele tá tentando tomar o sangue dele, mas não deu certo. 4.080, uhum. 3.280. É isso aí. Notei. Tá, eu vou fazer onde eu te entrego, tá bom? Tá, segundo. Cara, nós estamos num modpack grande, tem vários mods, tá? O que foi isso? O quê? O laço? A gente aprendi. Ah, tá. Nós estamos num modpack grande, tem vários mods e tal. Você tem certeza que não tem nenhum mod de remédio aí pra conjuntivite, sei lá? Zé, eu só mudei minha skin, cara. Quando você trocou essa skin, todo mundo elogiou, cara. Tá bom. Até mais, LG. Valeu, se cuida. Mas Zé, você quer um laço? Aqui, ó. Tá, aparentemente meu guarda-chuva não dura muito tempo. Eu tô vendo que ele já tá gastando. Então, eu vou esperar ficar de noite. Ô, Dina, tá aí?
Não, a Dina não tá aqui. Eu ia perguntar se por acaso em algum baú ela tinha achado mais frasquinhas de sangue. Mas como vampiro, a gente descobriu algumas coisas. Primeiro que sobreviver no sol não é fácil. Segundo que eu preciso de alguma fonte de comida. Já tá ficando de noite. A vila que o Serra falou tá a 5 mil blocos nessa direção. Já dá pra sair? Dá, vamos rápido. Por agora, eu acho que o melhor que eu posso fazer é tentar correr pra lá o mais rápido possível. E toda vez que ficar de dia, eu vou ter que me cobrir debaixo da terra. Primeiro que é pra não gastar comida, que eu não tenho muita. Segundo que é porque se meu guarda-chuva quebrar, eu tô ferrado. Eu não posso me arriscar a sair e andar com ele, porque ele me deixa lento. E quando eu tô andando de dia, eu fico lento. É uma má dificuldade, né? Mal vejo a hora de eu ficar poderoso e a noite ser boa pra mim. Mas o zumbi não me ataca? Bom, tem os seus lados positivos, pelo jeito. O problema é, eu tô com fome e longe de casa. Ó, o Creeper me ignora também. Será que ele tem comida? Bom, eu tenho que tentar, né? Se ele é outro vampiro? Bom, ele não me ataca, mas... nada me impede de atacar ele, né? Ah, achei que ele poderia dropar umas garras, sangue, alguma coisa. Vampiro xixi lento. Tá, vamos ver o que tem aqui. Tá, a princípio isso daqui é uma vila pillager. O golem tá preso, os aldeões estão presos. Beleza? Que espada é essa, cara? Nossa, ele tava com uma baita de uma espada. E o que é isso? Eu não falo pillager. Tava com uma subida aqui. Trigo, eu não preciso de pão. Eu nem consigo comer. Eu consigo. Não muda nada. Pula pra cá. Pula pra cá. Que isso, cara? Pera aí! Uou! Sorte que eu tenho a minha defesa de vampiro. Tá? Eu vou guardar essas coisas que ele dropou, porque pode ser útil. Mas, por agora, eu preciso de uma maneira de me alimentar. Opa! Calma que ele é um caçador. Calma, eu tenho que atacar os caçadores rápidos, porque agora eles são meus inimigos. Que isso? Ele tá com uma estaca. Esse aldeão me deu uma ideia. Funcionou. Não estou com fome mais. Tá, eu consigo recuperar a fome. Ih, ele tá fraco. Será que eu transformei ele em vampiro? O que eu tava tentando fazer era pegar o sangue e colocar na garrafinha pra depois. Funcionou. Rápido, mais uma. Pronto. Já tá de dia, o sol já tá me afetando. Calma, vamos pra dentro. Vamos se apoderar desse castelo pillager por enquanto. Cada aldeão consegue mexer uma garrafinha dessas. Pelo que eu entendi, se os aldeões não virarem vampiros e sobreviverem, eu acho que eu posso fazer uma coisa boa por nós. Eu posso salvar eles e eles me salvam. Todo mundo se ajuda. Mas por agora, eu acho que não tem muito o que fazer. Eu tô preso aqui, não posso ir pra muito longe, mas eu vou sobreviver. Outra coisa que eu achei aqui é que dá pra fazer um caixão. E se eu sou um vampiro, teoricamente, eu tenho que dormir de dia. Será que se eu usar meu caixão, eu consigo dormir de dia e ficar de noite? Pronto, tá de noite de novo. E temos algumas informações. Primeira que... tá vendo que o dentinho, conforme eu vou, por exemplo, aqui, ó. Se eu vou enchendo uma garrafinha de sangue, ó, o dentinho dele vai descendo, ó. Mas, pelo que eu tô olhando, eles subiram de novo. Ó, esse aqui tá cheio. Ó, esse aqui tá quase cheio também. O que significa que o meu plano pode dar certo. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é esquecer da existência daquela vila que o Serra falou. E a nossa casa tá 700 blocos pra lá. Eu vou te pegar no colo, vem cá. Não, dormiram. Ah, tô pegando fogo, sol. Quem dormiu? Quem foi o pai que dormiu? Ah, mano, eu fiquei 10 minutos parado aqui esperando ficar de noite. Tem que esperar de novo, né? Vida de vampiro, né? Pronto, tá de noite de novo, tive que esperar um tempão. E olha, ele se regenera. Mas pera aí, eu não quero conversar agora, não. Por causa que eu vou ter que carregar esse aldeão até a minha casa e o mais rápido possível, já que o pessoal dorme do nada. Ah, não, tem Phantom vindo atrás de mim. Pera aí, eu consigo nadar? Consigo, vila já vai nas minhas costas. Pelo que eu entendi também, eu sou mais fraco na água. Eu tava dando uma olhada nas habilidades de vampiro que eu tenho, que no caso não é nenhuma, né? Mas eu fico mais fraco embaixo d'água. Pera aí, aldeão. Vamos tranquilo, aldeão. O bom aqui na água, mesmo carregando ele, eu ando um pouquinho mais rápido que o normal. E eu vou fazer uma quatro viagens. Eu vou tentar levar todos os aldeões. Tá, calma, calma, calma. Eu não tenho mais certeza o caminho. Essa série é muito nova pra eu lembrar o mapa. Não decorei o mapa. Ali, ó, tem uma coisa ali. É ali, boa. Nossa, se eu tivesse me perdido, tinha acabado tudo, porque não deu tempo de eu decorar o mapa da série ainda. Nossa, bem que eu podia, sei lá, virar um super morcego vampiro, começar a voar e levar o ordão pra lá, né? Mano, tô dormindo. Cara, não! Eu tô perdendo muito sangue. Olha, meu sangue tá sendo muito rápido. E não dá pra eu equipar o guarda-chuva. Eu não consigo mudar de item na mão, já que eu tô com o aldeão. Tem um pássaro gigante na minha casa. Só piora. Vem cá, deixa ele aqui em cima.
Fica quieto aqui. Pássaro saiu? Tinha um pássaro na minha casa. Você não gostou do meu presente, cara? Achei que ele ataca meu village, eu fiquei com medo. Agora vou esperar ficar de noite pra poder ir lá de novo. Fiquei pensando aqui o que eu posso fazer enquanto ainda está de dia. E como eu não consigo fazer muita coisa sem meu guarda-chuva, já que o sol me machuca, eu posso simplesmente vir aqui. Quebra, quebra, quebra. E já que eu tenho essa parte aqui debaixo da minha casa, que eu ainda não uso pra nada, eu vou fazer aqui pra uma casa pros aldeões. Ah, que susto, pássaro! Aí o meu plano é fazer o quê? Que aqui tem a iluminação, plantação, camas, coisa aconchegante pros aldeões poder morar. Porque eles estavam presos lá. E eu vou salvar eles daquele local. Em troca, eu quero um pouquinho de sangue pra me alimentar, sem machucar eles. E eu vou fazendo um habitat natural pra eles, bonitinho, que eles possam sair e andar pela vila e tudo mais. Uma coisa de boa. Que nem nenhum zumbi ataque eles e todo mundo se ajuda. Mas agora eu vou acabar até ficar de noite. Até porque se eu sair daqui, acontece isso. Pelo amor de Deus, cara. Calma aí, vem pra cá. Pronto. Que isso? Tá escuro e tem um olho me seguindo. Eu sou vampiro. Eu sou vampiro. Tu para. Que isso? Que isso? Pera aí, cara. Pera aí. Eu tô perdendo muita vida. O que é isso? Corre! Eu até perdi o aldeão. Vem cá também. Para de recuperar minha vida. Oi? Tudo bom? Ah, eu não passo aqui. Oi, esse bicho é forte. Uou. Vamos lá, parça. Nossa, oh, não vou mentir que eu fiquei realmente em choque nessa. É a vida de vampiro. Caranguejo ali, tudo estranho. Vamos lá. Tô aqui em casa já e vou fazer o seguinte. Aí, pronto. Funcionou? Funcionou. Boa. Eu fiz um mini telhadinho bem dos vagabundos aqui, só pra gente poder entrar aqui no subsolo. Sobe aqui no parkour insano. Opa, e entra em casa. Porque como eu não quero que os villagers tenham que morar aqui no sótão, eu tenho que dar um habitat pra eles, né? E a ideia que eu tive pra isso é fazer uma porta customizável de ferro. Isso vale pro botão também da porta. Opa, tudo bom? Oiê. Como é que tá as coisas? Tudo bem. Quer ver o que eu aprendi a fazer? Quero. É isso. Como você faz isso? Oh, nem sei. Oh, o que é aquilo ali, ó, naquela torre ali? Ah. Que barulho foi esse? Ah, foi esse aqui, ó, que olha, quando você olha, mexe. Ah. Oh, você tem algum bloco bonito que eu quero fazer uma porta de ferro, mas essa parte aqui ela é customizável, por exemplo. Sei lá, por exemplo, tem tá vendo a deep slate aqui, ó? Se eu colocar aqui, ó, a porta vira uma porta de deep slate. Você tem algum bloco bonito? Tem que ver lá em casa. Quer ir lá olhar? Vamos! Fica só com esse guarda-chuva aí, cara. Tá muito sol, tá ficando dor de cabeça, tá ficando tudo amarelo, tá tendo insolação, sabe? Entendi. Ô, oh, não quero te assustar, não, tá? Mas o Dino tá seguindo a gente, tá bom? Credo! Cheguei! Mas tá vendo se vocês têm algum bloco bonito pra me dar. Ah, entendi. Que é isso, cara? Nossa, você me deu muita fome, velho. Que aconteceu? Você tá maluco? Como que você deu fome, doido? Não sei, como que você me deu fome? Por que eu não te dei fome, doido? Mano, tu mexeu alguma coisa comigo. Ah, é, pronto, simsalabim, deixa o Dino com fomezinho. Não existe isso, cara. Exato. Louco. Não, me dá essa bandeira agora também. Ah, obrigado, achei muito bonito. Já tem sapling nessa árvore? Isso aí é azaleia. Azaleia? Aham. Uhum. Ah, floerinha e azaleia. Fiquei triste. Por que, cara? Porque me deram fome. Como que te deram fome, cara? Nem faz sentido isso. Eu esqueci de comer. Acho que é, cara. Pô, oh, para de roubar minha mochila. Dá pra roubar a mochila? Rouba a minha aí. Não dá, não dá. Zera, nem tenha. Ah, falando nisso, dá pra gente negociar depois. Deixa eu ver o tamanho da sua mochila primeiro. Deixa eu ver se é grande, peraí. É sério, não vou roubar não. Pera aí, deixa eu ver. Vai. Que você quer nela? O que você quer nela? Depois a gente vê. Vamos negociar com quem sabe de verdade. Ô, Dina, eu tenho uma sombrinha roxa. É a melhor cor. Não. É roxa. Não, você não vai vender por uma sombrinha. Se tu quiser, eu posso fazer uma com cabo de diamante. Ó, você quer ferro, eu vou fazer de diamante. Você quer de diamante? Quero. Eu vou fazer uma de diamante, ó. Dá minha mochila, por favor. Não. Tá, tu vai fazer uma vermelha pra mim? Eu negociei com ela. Não, se tu fizer uma vermelha e uma roxa, um pra cada um, outro. Hoje ele não quer que você tenha uma sombrinha, você tá vendo? Eita. Ó, oh, faz uma pra ele não ficar com ciúme. Paga a primeira, então. Olha, mano, se tu não me trazer, eu vou te buscar depois, viu? Nossa, você fala isso como se a gente não fosse vizinho, né? mas a noite, não essa noite, a próxima noite, eu trago pra vocês a sombrinha, tá bom? Tá bom, vai lá. Ah, nem tá só não. Ah, rendeu demais, mano. Conseguimos bloco pra fazer umas diferenciação aqui na nossa casa, conversamos com o pessoal e eu consegui uma mochila que eu tô há tempo procurando e não conseguia. Deixa eu desativar minha capa pra ver minha mochilinha aqui, ó. Depois eu configuro ela, eu quero ver se esse bloco aqui é bonito. Eu tava pensando, se esse bloco aqui for bonito, fazer tudo aqui assim, ó. Ô, Zé! Você acha que fica mais bonito com a madeira ou com o pedregulho? Com a madeira. Acho que com a madeira. Com a madeira? Obrigado. Nada. Ah, aproveitar e perguntar, né, gente? Nunca se sabe. Aqui no chão, vamos deixar pedregulho por enquanto. Vamos colocar a porta aqui, ó. Um dos botões aqui, outro
aqui e o bloco esse. Ó, tá começando a virar um lugar. Pô, vou ter que pegar mais madeira pra fazer aqui, mas agora, pelo menos, eu já posso trazer os aldeões pra cá. O bom é aproveitar agora que tá de noite, que fica mais fácil e seguro pra mim. Ó, veio um pra cá. O outro tá tentando roubar minha cama, mas eu vou te dar essa cama aqui, cara, porque como agora eu não uso mais cama, pode ser sua. Eu tenho que fazer um caixão pra mim. Aí, pronto. Por enquanto, só vai ter uma cama, gente, mas depois eu faço mais, tá bom? Tá, agora eu preciso buscar mais aldeões. Então, enquanto isso, deixa eu só, ó. Tá, esse aqui é o limite, ó. Foi. Tá, enchi três garrafinhas de sangue. Por enquanto tá de noite, dá pra eu ir correndo pra lá. Quando chegar lá, vai estar de dia. Aí eu espero ficar de noite de novo e eu volto pra casa. É uma viagem longa, mas por enquanto é o que tem. A gente é um vampiro iniciante. É doido, porque quando a gente não é vampiro, a gente não tem que ter medo de sair à noite. Assim, é perigoso, mas não é letal. Aqui não dá pra sobreviver à noite. E por mais que a maioria dos mobs não ataquem a gente, eles não vão cobrar minha sombrinha depois. Eu tô indo fazer, mas eu tenho que fazer uma coisa. Eu tenho que pegar os corantes, as coisas antes. Ah, então vai lá, então vai lá. Ô, oh, cuidado com o moço. Tem roxo ali, ó. Tem roxo ali, ó. Que não dá roxo, não, tá doida? Dá roxo sim, dá roxo sim. Por que você tá pegando cor amarela, Zé? É, roxa. Ah, você é daltonico, né? Sou, exclamação feliz. Quem quer dar tonico aí? O Dinor. Meu Deus, cara, o Dante tá em todo canto. Ó, oh, mas fechou. Ô, peraí, gente, não dorme, tá bom? Por favor, não dorme. Tá bom, obrigado, tá dormi. Não, é sério, por favor, não. Se ele dormir, ferrou pra mim, gente. Deixa eu correr. Pior que eu já falei 40 vezes no chat, não dorme. Não dorme, e o pessoal dorme. Deixa eu pegar aqui o corante vermelho já pro Dino também, então. Vermelho, vermelho. Eu poderia ter pego mais corante roxo, só que eu bobiei. Na volta eu pego, se eu lembrar. Mas pro Dino, já tem o corante. Agora eu já decorei o caminho, é logo ali, ó. A gente vai ter fonte de comida. A gente vai ter um caixão daqui a pouco pra dormir. Eu quero testar dormir o caixão. Eu acho que dormir no caixão vai ser uma parte bem legal de teste. Toma um sanguinho aqui, né? Tem ninguém de ferro. Ah, dizia ali que eu era mais fraco na água, mas não tô sentindo diferença. Ah, eu sinto que eu tô mais lento na água. Mano, perguntaram se pode dormir dessa vez. Tá bem. Pronto, tem um corante roxo pra fazer a sombrinha e o caixão. Tem pra fazer outra sombrinha também. Tem o sangue pra passar o dia, eu acho. E agora eu só vou ficar parado esperando ficar de noite. Até porque se eu ficar usando a sombrinha, não vai dar pra voltar pra casa e carregar o dom ao mesmo tempo. Ai, que vida triste. Tchau, sol. Fica bem, tá? Fica me deixando amarelo. Pera aí, cara. Opa, esse aqui eu não posso derrotar, não. Eita, eu não consigo prender ele. Bom, se eu não posso prender ele, eu vou só ignorar ele. Cadê o Zardão pra acessar a árvore? Eu vou salvar o Golem também, tadinho. Pode ir, senhor Golem. Eu não, senhor Golem! Pera aí! Eu tentei fazer o bem! O que que foi isso, cara? Pô, tudo que eu tento dá errado, ser vampiro não é fácil. Se bem que faz sentido, porque, ó, o Creeper, ó, ele corre de mim e o zumbi e o esqueleto me ignora. Então, meio que eu virei um mob. Eu sou um mob malvado? Não sei. Seria eu o cosplay de uma prancha de surf? Que isso? Ah, até na água eu tô sendo atacado, cara. Eu não tenho um minuto de paz. Até fora da... Ah! Pera aí! Para de me atacar um segundo! Que isso? Tudo me ataca! Não! Ó, esse servidor aqui não é pra amadores, não. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Eu tava na cal com os meninos. Então eu falei assim, gente, não dorme essa noite. Por favor, não dorme. Deu, Victor? Toda hora, cara. Toda hora. Deu, eu falei assim, você não sabe o que eu tô passando, cara. Você não sabe o que eu tô passando. Agora tá vindo o Phantom. Corre, corre, bota a boca, minha casa é ali, corre. Só falta um aldeão que tá lá. Um. Eu devia ter pedido pra alguém pegar pra mim. Ainda é meia-noite, eu acho que dá tempo de eu fazer tudo numa viagem só. Não vai dar pra fazer numa viagem, porque eu não tenho sangue suficiente pra ir e voltar. Eu vou ter que ficar aqui. Bom, já que eu vou ter que passar a noite aqui, deixa eu aproveitar que já que não vai ter muito o que fazer, eu vou tentar fazer, então, os guarda-chuvas e o meu caixão. Deixa eu pegar mais diamante ali. Prontinho. Agora eu faço duas sombrinhas de diamante roxas, uma pra mim, uma pra Dina, uma vermelha pro Dino, meu mano. Três. Lã roxa, 6 tábuas e caixão roxo. Eita, ó que da hora. Não, se ele é assim, eu vou colocar ele aqui, ó. Aí quando eu quiser que ele abra, ele fica assim. Quando eu quiser que ele feche, ele fica assim. Nossa, parece até decoração. Já tá de dia, porém os dinos só vão entrar amanhã. Então, por enquanto, eu vou deixar aqui os guarda-chuva deles. E esse aqui é o meu. Como agora tá de dia, eu queria aproveitar pra testar o nosso caixão. Tá funcionando? Yo! Agora, como eu não confio no povo, eu vou levar o caixão pra poder ficar dormindo quantas vezes eu precisar. Mas antes, eu deixei um tempo aqui na minha casa parado pra poder recuperar um pouco do sangue. Os aldeões, no caso. Tá. Ficou tudo espalhado entre as garrafas? Ficou. Mas a gente tem um pouquinho de sangue agora pra poder fazer a nossa última viagem. Mais ou menos assim. Será que o Golem ainda tá bravo comigo? Já passou literalmente uns 20 minutos. Vamos ver, vamos ver. Opa. Bom? Ah! Pegar um sanguinho que ninguém é de ferro, né? E vambora. Pior que eu tô sentindo que dessa vez tá mais rápido. Eita, quase que eu caio na lava, hein? Será que eu levo dano pra fogo? Acho que sim, né? Eu tenho que testar depois. Vai que vampiro é imune a fogo? Não sei, né? Bom, durante vários dias da série, eu tentei trazer os aldeões pra cá e o pessoal dormia de noite quando eu pedia pra não dormir. Então...
Ops, ficou de noite. Nossa, do nada ficou de noite. Quem diria, né? É o namorador. Bom, de qualquer forma, o nosso primeiro dia sendo vampiro está dando bem certo até na realidade. O maior problema atualmente é não ter cama para todos os aldeões dormirem. Preciso fazer mais uma. Orcas! Você sai da minha casa, saia, saia, incomodado. Você tem uma cama para doar? Pior que não, mano. A única que eu roubei de vila e ela é verde. Você tem 3 lãs para doar? Eu acho que não também, mano. É, não tem não. Bom, o Tugui não tem, mas... se eu não me engano, pra cá tem uma outra vila. Andar de noite é bem melhor. Quero essa lanterninha aqui. Ai, esqueci que eu sou um mob malvado, eles vão me atacar. Pera aí, não, por aí, por que não? Pera aí, galera. Gente, vampiro é um mob malvado, os villagers vão me atacar. Pera aí, cara, pera aí. É que antes eu podia vir aqui quando eu quisesse, agora eu não posso mais. Eu quero lã. Ele até defende. Foi isso, villager PVP. Bom, agora que pelo menos eu já tenho lã, deixa eu ver se tem alguma coisa útil para os nossos aldeões da nossa vila lá, que eu levo para eles daí. Vou levar essas camas aqui bonitinhas, esse vaso de flor. Pausa rápida para me alimentar. Ah, pior que dessa vila, eu acho que eu já peguei tudo que eu gostaria. Agora, enquanto eu volto para casa, vou tentar pegar umas plantas roxas no caminho para poder colorir essas lãs aqui e fazer umas camas roxas. Se bem que tá ficando de dia. Eu acho que eu vou correr pra casa e o que eu precisar, eu uso meu guarda-chuva quando começar a ficar amarela a tela. É, eu acho que vai ser melhor fazer isso. Aí, se meu guarda-chuva não aguentar, eu tenho de diamante aqui guardado. Ah, não, peraí. Eu tenho a pedra de teleporte. Boa! Funciona com o caixão. Tá, então, por enquanto, eu deito no meu caixão. Cama pros meus parça aldeão. Eu também já tenho algumas decorações pra poder fazer aqui na casa deles. E o melhor, agora eu já tenho como conseguir sangue infinito. De uma forma segura pra mim, pra eles, pra todo mundo. E, oficialmente, eu acho que eu já tenho como sobreviver como vampiro. Sobrevivemos 24 horas, a gente não tinha nem o que comer. Agora nós tá seguro, consegue ficar de noite, consegue comer. É um sucesso. Só alegria. Agora, de verdade mesmo, só falta você clicar aqui pra se inscrever e aqui pra ver o próximo vídeo do canal.